Sexto dia. Santa Giana teve 4 filhos. Na sua 4ª gestação, ao finalzinho do 2º mês, foi descoberto um fibroma dentro do útero dela. E ela foi submetida a uma cirurgia que, graças a Deus, teve sucesso, e ela conseguiu seguir até o final da sua gestação. Mas mesmo durante a gestação, ela foi sempre se colocando aos pés do Senhor, se abandonando à sua providência, porque realmente era uma gestação de muito risco, tanto para a vida do bebê quanto para a vida dela. Mas em nenhum momento ela pensou em perder a vida do bebê. Ao contrário, ela mesma sempre se colocava à disposição, chegou a falar isso para o seu marido, chegou a falar para os médicos, que se tivesse que escolher entre ela ou a criança, que era para escolher a criança. E ela colocou isto, eu o exijo, salvai-a, salvai a criança. E aí, no dia 21 de abril de 1962, nasceu Giana Emanuela, a sua 4ª filhinha. Graças a Deus nasceu saudável, mas aí Santa Giana passou a ter muitas dores, quase não conseguiu aproveitar muito aquele momento com a filhinha por causa das dores intensas que ela tinha, e ela veio a falecer no dia 28 de abril de 1962, já em casa. Então, que nós possamos pedir, nesse 6º dia da nossa novena, além das nossas intenções particulares, por todas as gestantes, pedir ao Senhor que cuide do coração de cada gestante, de cada mãezinha que espera muito o seu bebê, e também por todas as mulheres que esperam receber de Deus essa graça. Que Santa Giana interceda para que elas possam levar a termo suas gestações, para que dê tudo certo, para que o Senhor esteja com elas em cada momento. Que Santa Giana interceda para que elas se abram à providência de Deus e confiem plenamente que o Senhor está cuidando de tudo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, nosso Pai, Tu que tens dado à Tua Igreja Santa Giana Beretta Mola, que na juventude Te procurou amorosamente e Te levou a outros jovens, empenhando-os apostolicamente como testemunha na ação católica e colocando-os ao lado dos doentes e idosos para ser para eles ajuda e conforto. Nós Te agradecemos por este dom de jovem amorosamente empenhada. Com Seu exemplo, dá-nos a graça de consagrar nossa vida a Teu serviço, para a alegria de nossos irmãos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Jesus, Redentor dos homens, Tu chamaste Santa Giana a desenvolver a missão de médica, conforto dos corpos e das almas, vendo a Ti mesma nos irmãos e nos pequenos indefesos. Nós Te agradecemos por Te haveres mostrado nesta Tua serva como o que serve e acalma a dor dos homens. Acolhendo Sua lição, fazei-nos generosos cristãos a serviço dos irmãos, particularmente daqueles que participam de Tua cruz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus, Espírito Santificador, que amas a Igreja como Tua esposa, Tu infundiste no coração de Santa Giana um pouco do Teu amor para colaborar no Teu maravilhoso plano de salvação, dando-te novos filhos, para que pudessem conhecer-te e amar-te. Nós Te agradecemos por este modelo de esposa e por seu corajoso testemunho. Dá às nossas famílias a serena e a cristã presença de esposas empenhadas em transformar nossas casas de homens em cenáculos de fé e de amor, com generoso trabalho e santificante serviço. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus, Criador e amante do ser vivente, Tu estavas ao lado de Santa Giana quando se encontrou no dilema de salvar a própria vida ou a vida da criança que, qual dom esperado, levava no seio. Confiando só em Ti e reclamando o mandamento de defesa da vida, ela encontrou a coragem de cumprir o seu dever de mãe e de dizer sim à nova vida,
sacrificando generosamente a própria, coroando uma vida cristã exemplar. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, e segundo o exemplo de Giana, dispõe todas as mães a acolherem com amor cada vida nascente e sustentarem a todos no respeito à vida. Dá-nos a graça que te pedimos. E a alegria de nos inspirar em Santa Giana, qual modelo de jovem, esposa, mãe e médica, que, segundo o exemplo de Jesus, sacrificou a si mesma pela vida do próximo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.